Fala galerinha, aqui é o Max, mais um vídeo aqui do canal para vocês. Agora uma apresentação eficiente do conjunto NX Eagle, tá? Para vocês, para quem estava curioso em saber sobre o grupo, sobre a nova tecnologia de 12 e sanar umas dúvidas aí, principal da galera. Então, aqui já vou sanar a primeira dúvida, tá? Já é a nova Roldan, tá? Não é aquela Roldan que teve problema. Segunda coisa, tem um fator aqui. O cassete SRAM Eagle, no caso, no padrão NX, ele funciona no padrão Shimano, ou seja, você pode utilizar na sua roda que seja compatível aí com esse padrão, tá? Não tem aquela preocupação. E uma outra dica, informação também interessante, é o fator da compatibilidade entre eles. Então você pode usar um câmbio NX com um cassete XX1 ou cassete XX1 com um X01 e assim por diante. O pé de vela, corrente, a mesma coisa, tá? Então você tem aí uma tecnologia show de bola no pé de vela. E você tem os pesos bases do grupo aí, né? Já tá até aqui a exposição aqui do grupo, tá? Então você vai ter o peso aproximado do grupo aqui. Girando aqui, o negócio tá na minha mão. Não tá aqui, mas depois eu vou confirmar com a SRAM, tá? Tá aqui o preço sugerido de venda. Vocês poderem ver aí, já vai ser o preço oficial no Brasil, tá? Esse é o preço de venda já aqui para vocês. Então, se tiverem dúvida ou quiserem aguardar aí, em breve vai estar disponível para venda aqui nas lojas. E eu também sou um revendedor autorizado de SRAM, então vou ter o prazer de atender vocês. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.